Hello. Hello everyone. Good evening. Can you guys hear me? Can you see me? Vamos primeiro conferir tudo aqui para ver se está tudo funcionando. Sejam todos muito bem-vindos. Welcome. I'm here with Rodrigo. Rodrigo say hi to everybody watching us. Hello guys, how are you? Rodrigo is my husband. Yes. Yes, Rosane. Hello, Valéria. Hi, Felipe. Posso ver e ouvir perfeitamente. Wonderful, that's great. Hi, Verônica, Patrícia. Hi, Neil. Tatiane, Ivana, Fernando. That's wonderful. Silvio, Judite. Hello, hello, hello. Vamos lá, quem está aqui, me digam. Quem aqui assistiu o primeiro episódio do Survivor, um evento muito legal que está acontecendo essa semana? Começou ontem, né? Segunda, no dia internacional das mulheres. Meninas, sejam todas, uh, sintam-se todas amadas, beijadas, respeitadas. Sintam todo o meu carinho, tá bom? Por todas vocês. E aí, o que, que vocês acharam? Ó, Ivana tá dizendo assistir, Maria Eduarda eu, Thiago, me. That's awesome, Silvio me. <laughs> Deus é eu. Cristina is saying, hello! A Cristina tá que nem eu, né? Hello, guys! Sempre estendendo tudo. Uh, edição muito top, ó, o Silvio, gostou? Que legal. Edilene falando, eu também assisti. A Verônica e Senha, amei! Hello, Nayara! Produção top, né, gente? Ficou muito legal mesmo. Olha, sinceramente, ficou show. Eu nunca tinha feito é, é uma, uma coisa assim. Então, eu estava meio apreensiva, pensando: será que o pessoal vai gostar? Será que o pessoal vai gostar, hein? Mas que bom que vocês gostaram. Então, tem o um material também em PDF, tá? Só para vocês saberem, que é o um material de apoio para vocês baixarem. É amanhã, é quarta? Então, amanhã uh, vai ficar liberado o segundo episódio, muito legal. Às oito horas da noite também. E a gente vai compartilhar nos grupos, do WhatsApp, enfim, bem assim em cima da hora, tá? Um pouquinho antes, uns dois minutinhos antes. Uh, para vocês não esquecerem, mas já deixem aí agendado 8 horas da noite vai liberar. Então é claro, se você não puder assistir nesse horário, você tendo o link, estando em algum grupo do WhatsApp, você vai ter ali já o link compartilhado. Então assim que você puder assista. O ideal é que você não deixe um em cima do outro para não acumular. Né, porque cada um desses dessas aulas, cada um desses episódios tem que 40 minutos. Então, para você não acumular, a não sei que você tenha tempo, né? Se você quiser também fazer as suas anotações no seu caderno, para você estudar de, depois, por mais que tenha um material de apoio que você pode baixar, né, tranquilamente vai ser seu para sempre. Porque, por sinal, está muito legal você viu o material de apoio, Rodrigo? Muito legal mesmo. Está muito legal, tá show, ó, a equipe tá. Show de boela, de <laughs> show de boela, é show of ball. Não, I'm kidding, não, I'm kidding, don't say that. Uh, não, mas a é equipe top, gente. E eu deixei link aqui na descrição desse vídeo para tudo, tá? para é, você se inscrever ainda dá tempo de você se inscrever pro para esse evento Survivor. Deixei o link também é, para você poder ser direcionado para algum grupo do WhatsApp. E também deixei o link para o quiz Survivor, ok? Só que, como não vem a correção, a gente vai fazer a correção agora, ok? Estou <laughs> em dia com o Survivor. That's awesome! Ah, Matando Ratos, agora é professora de espanhol, gente. Yes, I'm a Spanish teacher, English teacher, Portuguese teacher, everything. Hi Andreza, hi Glaucia, Levison, Mary, hi sweetie. Uh, it was amazing. The scenario, the music, you, everything was incredible. Thank you, Neil. Thank you so much. <laughs> Bom, vamos lá então, pessoal. Vocês fizeram o quiz Survivor? Uh, tinha 15 questões e eu vou compartilhar com vocês agora. Mas, uh, porque eu nunca estou satisfeita, eu acabei colocando 10 questões a mais que nenhum de vocês, que ninguém fez, a gente vai fazer juntos hoje, ok? Uh, e no final, dependendo do número de questões que você acertou, eu vou te dizer como que deve estar o seu nível. Agora, é claro, uh, são vários fatores, tá? Porque eu não acredito, por exemplo, quando alguém faz um testezinho escrito uh, com opções, óbvio, se você acertar tudo, é porque você já não é mais básico, né? Vamos deixar isso aqui bem claro. Mas eu não acredito que somente isso vá medir o seu conhecimento e as suas habilidades no inglês, porque nós temos habilidades diferentes. Né, algumas pessoas entendem muito bem, mas não escrevem muito bem. E, às vezes, isso tá tudo bem, porque a pessoa não precisa escrever, ela precisa entender mais. Uh, mas algumas pessoas entendem bem, e na hora de falar se sentem ainda muito inseguras. Apesar de uma coisa estar ligada com a outra, né o listening tá ligado aí com speaking porque para a gente poder falar a gente tem que saber a pronúncia então a gente precisa ouvir para a gente poder reproduzir né por isso que uma coisa tá ligada à outra uh, mas acontece às vezes a gente entender bem e não conseguir se comunicar muito bem de uma maneira muito espontânea então isso daí já vai Dá um, vai baixar um pouquinho o nível e é por isso que esses testes de proficiência, esses testes mundiais internacionais de proficiência eles têm tudo, tem múltipla escolha, tem a parte escrita, onde você vai ter que escrever sobre um determinado assunto. Tem a avaliação de listening e tem também speaking, onde eles vão te apresentar uma situação e você tem que falar sobre. Então, esses testes, esses testes de proficiência, eles são mais difíceis, não porque são super difíceis de fazer, mas porque são mais completos e eles vão avaliar. Todas as suas habilidades, né? Seu reading, a sua leitura, writing, a escrita, speaking, a sua fala e o listening é o que você entende, né? Então são testes muito completos, tem uma correção, uma correção muito séria, né? Um critério bem. É, elevado, né, Rodrigo? E leva tempo para corrigir também, porque como você tem que escrever né, uma redação completa ali, eles têm que corrigir ponto a ponto, enfim, é, vão avaliar também o seu speaking, e não é uma coisa automática, você vai dar sua opinião sobre alguma coisa, vai falar sobre alguma coisa, então eles têm que analisar tudo. São testes bem completos e por isso que na maioria das vezes são bem, ó. Expensive too, right? <laughs> Mas vamos lá. É, eu vou mostrar as questões para vocês. Vocês vão ter um tempinho para anotar aí o que vocês acham que é, tá bom? Então vamos fazer o teste todo agora de novo. Vocês anotem numa folhinha agora as suas respostas. E aí eu vou voltar uma por uma da resposta e uma explicaçãozinha do porquê que é aquilo ali, tá? Algumas. Precisa de mais explicação, outras menos, enfim. Rodrigo, pegue um copo de água para mim, please. Thank you so much. I love you, baby. <laughs> Vamos lá então. Alessandra, a Alessandra está falando, eu não sabia do questionário, mas estou aqui ligadinha. Não tem problema, você vai ter a oportunidade de fazer de novo agora, tá? Deixa eu botar aqui nas questões, vou mostrar uma por uma. Uh, e se você não quiser ser influenciado pelas respostas, eu sugiro que você saia do que você feche o chat, né? Que é esse espaço aqui para você deixar o seu comentário. Sugiro que você saia. E como que você vai sair? Deixa eu mostrar aqui para vocês, que algumas pessoas realmente não sabem, eu entendo isso, tá? Vamos lá. Vou botar na conta do Rodrigo. <laughs> Just a minute. Opa! Ai, caramba, o que, que eu fiz? Tá tudo escuro. Vocês estão me vendo ainda? Caramba. Ah, sim, foi um probleminha aqui no. Tá, então olha só: você tá aqui, né? Tá sim. Digamos que você esteja assistindo assim. Vira seu celular assim. Deixa a deixar aberto. Ó, você vai estar tá assim. Se você quiser sair desse chat, você faz assim e ele vai continuar aparecendo aqui embaixo. É só você ir no xizinho, Pum! Pronto. Ok? Bem simples. É só você fechar ele, tá? Ou ocultar chat. Enfim, né? Vocês vão ver aí como faz, mas explicando assim de uma maneira bem fácil. Obrigada, thank you so much. Just a second, you guys. Let's get started. Let me see here. Okay, number one. Porque daí você não vai ser influenciado, tá? Pelas respostas. Até se você já fez, mas não lembra das suas respostas, você pode fazer de novo, tá? Lembrando que tem 10 questões a mais. Vamos lá. Number one. She a good person. Letter A is Letter B R Letter C M Letter D do. She a good person. A is B R C M D do. Acho que eu já vou dando as respostas aqui na hora, tá? Não vou dar muito tempo para pensar, tem que ser realmente mais rapidinho. Então, she is a good person. Ela é uma boa pessoa. Aí a gente está conjugando o verbo to be. Be é só o nome do verbo, significa ser ou estar. Quando a gente conjuga esse verbo, daí sim, a gente vai conjugar de acordo com o sujeito. I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, and they are, ok? Agora já vamos ver a forma contraída desse I am, you are, he is, como que é? Então eu vou falar a forma completa, I am, e você aí do outro lado vai me dizer como seria com essa contraction. Então só um exemplo, por exemplo, I am com essa contraction fica I'm. É isso que eu quero que você faça, OK? Vamos lá então. I am I'm. You are You're. She is She's. It is. It's. We are. Duas opções aqui. Você pode falar we're, we're. Ou então você pode dizer were, were. So, repeat. We're. Were. And they are. There. There. Então aqui a resposta certa é she is. Já vai marcando um visto se você acertou ou um xizinho se você marcou qualquer outra coisa, tá? Vamos lá, next number two. He blah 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 like to drink. Letter A. He aren't like to drink. Letter B. Don't. He don't like to drink. Letter C. doesn't he doesn't like to drink letter d isn't he isn't like to drink so letter a aren't letter b don't letter c doesn't letter d isn't <laughs> the right answer is letter c he doesn't like To drink. He doesn't like to drink. Tá, agora por quê? Why? He doesn't like to drink significa ele não gosta de beber. Para a gente falar que ele não, e aí um verbo de ação, por exemplo, eat, drink, cook, dance, work, e eu quero dizer que ele não trabalha. Ele não bebe, ele não come, ele não estuda, né? Frases nesse sentido, usando com he, she, or it, a gente vai usar o doesn't, ok? So he doesn't like to drink. Ele não, não tem tradução esse doesn't, a não ser isso, e esse doesn't significa does not. Então a gente está usando aí uma contraction também. He does not, he doesn't. He does not, he doesn't. Okay? Alright. Let's do this next. They studying hard. They studying hard. Letter A. Aren't. They aren't studying hard. Letter B, don't. They don't studying hard. Letter C, doesn't. They doesn't studying hard. Letter D, isn't. They isn't studying hard. So, letter A, aren't. B, don't. C, doesn't. Or D, isn't. O que, que vocês estão falando? Capotada dormindo? Quem, gente, está capotada dormindo? <laughs> A cookie? É dela que vocês estão falando aqui nos comentários? Bom, deixa eu voltar aqui. Uh, so, the right answer is they aren't studying hard. They aren't studying hard. Significa que eles não estão estudando tipo muito, sabe? Pesado pra caramba. Não estão, they aren't. Uh, então, nesse caso, por quê? Qual a diferença? Eu não quero falar todas agora, porque eu tenho medo de já dar resposta para as outras. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Deixa eu ver... Hum. É... Depois eu volto aqui, Tá? Mas a resposta certa é they aren't studying hard. They aren't studying hard. Vamos lá, next. Number four, I, blah blah blah. At home yesterday. Letter A, were, I were at home yesterday. Letter B, am, I am at home yesterday. Letter C, was, I was at home yesterday or letter d is i is at home yesterday so a were b M, c was d is and the right answer is letter c was i was at home yesterday Vamos lá, fazendo visto, se você está acertando, um xizinho. e caso você tenha alguma pergunta um pouco mais específica sobre alguma dessas questões, coloca um ponto de interrogação do lado para depois, quando a gente terminar, você fazer a sua pergunta aqui, tá bom? Vamos lá, number five, ladies and gentlemen, we good friends in the past. We, blá, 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 good friends in the past. Letter A, was. Letter B is C R D M or E were. So is it we was good friends in the past? Letter A or B? We is good friends in the past. Letter C. We are good friends in the past. Letter D. We am good friends in the past. Or letter E. We were good friends in the past. We am Jesus, Mary, and Joseph. No. <laughs> so the right answer is letter E. We were good friends in the past. We were good friends in the past. Já vou voltar aqui para explicar tudo isso daí, tá? Number six. I, blah, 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 to my mother's house yesterday. So I, letter A, I had to my mother's house yesterday. Letter B, went. I went to my mother's house yesterday. Letter C, go. I go to my mother's house yesterday. Or letter D, have. I have to my mother's house yesterday. Se você está chegando aqui agora, a gente está fazendo a correção do quiz Survivor. E uh, eu sugiro que você anote as suas respostas numa folhinha, qualquer lugar, e saia do chat caso você não queira ser influenciado pelas respostas, tá bom? Ok, so the right answer is: I went to my mother's house yesterday. Went is the past of go. Go, went, past, ok. Uh, and when did this happen? Quando que isso aconteceu? Yesterday. So I'm talking about the past, right? So that's why we need to say I went and not I go. Então é só por isso que a gente precisa usar o went e não o go, ok? Porque aconteceu ontem, yesterday. Então eu fui. I went to my mother's house. Yesterday. Lembrando que se você tiver qualquer pergunta relacionada a essas frases, faça um pontinho de interrogação aí do lado, coloca o um número, número 6, um pontinho de interrogação para depois você lembrar, tá bom? All right, number seven. I didn't blah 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 to her. So letter A, talk. I didn't talk to her. Letter B, talked. I didn't talk to her. letter c talking i didn't talking to her or letter d will talk i didn't will talk to her a talk b talked c talking or d will talk and the answer is letter a talk i didn't talk to her i didn't talk to her Não vou explicar agora exatamente por quê, para não dar resposta de outras questões, tá? So it's letter A, talk. Next, number eight. Can I? You. Letter A, to help. B helping. C, helped. D. Help. Which one is the right answer? Letter A. B, C, ou D. The right answer is blah blah blah. D. Can I help you? Can I help you? Posso ajudá-lo ou posso ajudá-la? Letter D. Tô curiosa para saber depois no final quantas vocês vão conseguir acertar. Number nine, he, blah, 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 with me. Letter A, working. He working with me. B, work. He work with me. C, tá errado aqui, já fui direto para. Nossa, eu pulei aqui. Peraí, calma. B, D, C. Troquei aqui, gente. <laughs> Botei o um C no final. Mas tudo bem, vamos fazer do jeito que tá aqui. Não, eu vou corrigir isso aqui, pelo amor de Deus. Calma, peraí. Ai, ai. Que figura. <laughs> Pronto, agora sim. Acho que agora mostrando de novo again. So he with me, a working, b work, c don't work or d works. He working with me, he work with me, he don't work with me or he works with me. Which one is right? A, B, C or D? Ai, que respirada profunda, coque. Que so the right answer is D. He works with me. Ele trabalha comigo. He works with me. That's it. Letter D. Okay. Uh, ten. You do that. You do that. Letter A. Not should. You not should do that. Letter B. Not would. You not would do that. Letter C, shouldn't. You shouldn't do that. Letter D, not can. You not can do that. Which one is right? A, not should. B, not would. D, shouldn't. C, shouldn't. D, not can. The right answer is C. Shouldn't. Oh, you shouldn't do that. Você não devia fazer isso. You shouldn't do that. Okay? 11. I blah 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 heard the truth. I heard the truth. A told. B said. C spoke. D talked. So let's see. A. I told her the truth. B. I said her the truth. C. I spoke her the truth. Or D. I talked her the truth. The answer is? A. Told. I told her the truth. Então, eu disse pra ela. A Verdade. I told her the truth. The truth. A Verdade. Okay? 12. I have never blah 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 her before. A. See. I have never seen her before. B. Saw. I have never saw her before. C. Did see. I have never did see her before. Or letter D seen. I have never seen her before. The answer is D. I have never seen her before. Isso significa eu nunca a vi antes. Nunca vi. Essa mulher, essa garota, enfim, antes. Nunca vi antes na minha vida. I have never seen her before. Ok? Já volto para cada uma, fazer uma explicação breve, tá? 13. I, blá, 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 going to meet her. A, is, I is going to meet her. Mm. B, I am going to meet her. C, I are going to meet her. Or D, I do going to meet her. Which one is right? This one is easy. So the right answer is B. I am going to meet her. I'm going to meet her. Está vendo que é o sujeito I. A gente tem o going, né? Esse ing, uma explicação breve. Então você vai usar I am going to meet her. Tá? Então eu vou conhecê-la. Pode ser assim. 14. I stopped, blá, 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 last year. I stopped last year. Letter A. I stopped to smoke last year. Letter B. I stopped smoked. Last year. Letter C, smoking. I stopped smoking last year. Or letter D, I stopped smoke last year. Last year. So the sentence is in the past, right? Letter A, to smoke. B, smoked. C, smoking. Or D, smoke. Which one is right? So the right answer is letter C. I stopped smoking last year. Eu parei de fumar ano passado. Eu acho que não tem mais nenhuma frase nesse estilo. Então eu vou dar uma explicaçãozinha para vocês agora. Por quê? Que é I stopped smoking and not I stopped to smoke. Talvez alguns de vocês tenham escolhido essa letra, né? Letter A. Uh, quando você quer dizer que você parou de fazer alguma coisa? You don't do that anymore. You don't do that anymore. Again, you don't do that anymore. Você não faz mais aquilo. Então, depois desse verbo stop, que no caso tá no passado, porque você parou, né? You stopped in the past, aqui é last year. So you stopped last year. E o que, que você parou de fazer? Você parou de fumar. Então, quando você para de fazer alguma coisa em inglês, você tem que usar aquilo que você parou de fazer com o ING. É uma regra, é uma estrutura. Então, por exemplo, se você quiser dizer que você parou de beber ano passado, você vai dizer como? Eu parei de beber ano passado. Eu vou ver os comentários de vocês aqui, e agora vocês podem é, vocês podem ver como que ficaria, porque já que a resposta aqui é smoking, você pode pegar o mesmo padrão e usar para beber. Eu parei de beber ano passado. How do you say that? Coloquem aqui, tentem. Tem. Ai, Janine, não sabia, mas olha só, agora você sabe. E outras coisinhas também que eu vou explicar aqui para vocês: que né, é sempre bom a gente ou reforçar se a gente já estudou, ou revisar, né? Então, aí o pessoal está colocando já, já, ó. I stopped drinking last year. I stopped drinking, that's right. Eu vou colocar aqui uma resposta. <laughs> Para vocês verem, da Priscila. Hi, Pri. I stopped drinking last year. That's right. Good job. That's it. Uh, não sei, você pode botar também. Ah, eu parei de comer açúcar ano passado. Vamos usar a mesma estrutura, tá? Parei de comer, parei, nananã, ano passado. É a última. Eu parei de comer açúcar ano passado. Como que ficaria isso? Ó, oh, pessoal, você tá... aí lembrando, tá? Não tem o to aqui. I stopped to drinking. Sem esse to, tá? É I stopped. E aí, o que você parou sem to, sem nada, somente com ING, tá? Ó, oh, o Marcos até já botou outra frase. I stopped running last year. Awesome, parei de correr ano passado. É isso aí. Você vai adaptando, né? Ó, a Nil botou aqui ó I stopped eating sugar last year. That's right, é isso aí, ótimo, e assim você vai fazendo as suas frases. O que você parou de fazer ano passado? Vai inventando coisas da sua cabeça, né? Agora que você já sabe a estrutura, e na verdade, é, eu não preciso nem dar uma explicação. Gramatical horrorosa que só vai confundir a cabeça de vocês com relação a isso, né? Essa é a estrutura. I stopped doing something last year. I stopped doing something yesterday. I stopped doing something last week. I stopped doing something last month. Né, se você quiser colocar sempre no passado. Né? Então, yesterday, last week, last month, last year. Ten years ago, dez anos atrás. Two weeks ago, duas semanas atrás. Você vai mudando também, ao invés de sempre usar last year, vai colocando outras datas no passado. For example, eu parei de beber em 1985. So I stopped drinking in 1985. Aí você vai fazer a frase, escreve uma dica. Já estou adiantando uma dica que eu ia dar no domingo aqui para vocês, mas enfim. Pega essas frasezinhas curtas. Ah, eu não sei a pronúncia exatamente disso aqui. Uma dica que funciona, tá? Até mesmo porque o Google Tradutor não é mais o que era anos atrás, ele tá bem melhor. Então, o que você pode fazer é. Ah, eu não sei muito bem a pronúncia disso aqui, pesquisei, já vi que é assim. Coloca ali no Google Tradutor, você vai ver que tem um íconezinho um de áudio. E aí coloca ali no inglês para você ouvir, tá? Na maioria das vezes a pronúncia vai estar correta. É um pouquinho mecânica, mas vai estar correta, ok? <laughs> Vamos lá então, continuando, tá, gente? So, the answer here is C smoking. Right. Good. Uh, number 15 now. I don't like her. I don't like her blah blah blah. So let's imagine this situation. Someone says to you, oh, I don't like her. <laughs> Alguém te diz, I "Não gosto dela." Aí você vai dizer que você também não gosta dela. I don't like her? Letter A, to? Letter B, also. Letter C, either. Letter D, neither. So is it A, I don't like her too? Is it B, I don't like her also? Is it C, I don't like her either? Or D, I don't like her neither? Which one is the right answer? <laughs> All right. so the right answer is. I don't like her either. I don't like her either. Letter C. Essa aqui eu acredito que eu posso explicá-la agora também. So I don't like her too. Why not too? Por que não too, Ellie? Já que o too é tão bem. Oh, por que não? Simples. Quando minha frase tá na negativa, então vocês vão ver aqui, ó. Don't, I don't like her. Eu não gosto dela. Então, ao invés de você usar o to, que é também, você vai usar o either. Eu também não gosto dela. É isso que você está falando. É essa estrutura em inglês. Então, para você praticar, você pode criar mini diálogos. Quando eu falo mini, são realmente mini mesmo. Então, é uma pessoa que fala uma coisa negativa, uma frase na negativa, e a outra pessoa que tem a mesma opinião. Então, digamos que a pessoa A diga, eu não gosto de sushi, I don't like sushi. A pessoa B vai concordar e vai dizer: I don't like sushi either. Pessoa A, eu não gosto. De jogar futebol. A pessoa B vai concordar. Eu também não gosto de jogar futebol. So, letter A: I don't like playing soccer. Or, I don't like to play soccer. Person B: I don't like playing soccer either. Or, I don't like to play soccer either. Ok? Então, por isso que é o either. Ah, mas e se fosse o to? Se eu quisesse usar o to. Aí tem que ser uma frase na afirmativa. Vamos mudar aqui essa frase, ao invés de I don't like her, eu não gosto dela, para I like her. I like her so much. Aí a pessoa B quer concordar com o que a pessoa A disse. Então ela vai dizer I like her too. I like her too. I like sushi. I like sushi too. I love playing soccer. Oh, I love playing soccer too. Entender a diferença. E <laughs> <You> neither, calma. <laughs> não quero misturar tudo aqui. O neither vai aparecer numa outra questãozinha aqui, tá? E aí eu explico para vocês. Só para não, não confundir. Mas aqui eu acho que a questão principal. E que a gente pode comparar seria o to e o neither. E o either quer dizer, né? O to you either. Tá, mas agora vamos lá. Explicando com o neither rapidamente, né? Eu quero dizer assim, ó. I don't like her. Eu não gosto dela. I don't like her. Então, para uma pessoa dizer, ah, eu também não. Eu também não. Rapidamente, ela vai dizer, neither do I. Neither do I. É isso. Porque esse neither, esse N, já mostra que é uma negativa. Olha só, já estou complicando. Eu não quero complicar, tá, gente? Eu quero só que vocês entendam. To e o either agora. Numa outra questão aqui, mais para frente, eu explico. Vamos lá. Kelly is married and she has three. Kelly is married and she has three. Letter A, child's. Letter B, children's. Letter C, children. Or letter D, child. Which one is the right answer? A, child's. B, children's. C, children. D, child. The right answer is C. Children. So, Kelly is married and she has three children. O que significa isso? Que a Kelly é casada e ela tem três filhos. Uh, children também significa crianças. Mas quando você quer falar que você tem filhos, não importa se são meninos, boys, or girls, ou meninas, filhos, pode ser uma mistura. Então, você vai usar children. Isso já é plural plural de child. So, one child. A letra D aqui é o singular. Singular, child. One child. Two, three, four, five children. Ok? Então você não vai usar childs e nem children's com S. Tá? Porque children já é um plural. É um plural irregular. Ou seja, ele não segue uma regra. Isso acontece com algumas palavras, né? Como por exemplo, one. Tooth, two, three, four, five, teeth, teeth, não vai ser tooths, mas sim teeth, uh, outra palavra, person, one person, two, people, three, people, four, people, ah, mas você vai ver person como persons também, em algumas situações, né, mas aí é diferente, no dia a dia você vai ver person e people, e não peoples, ok? E com outras palavras também isso pode acontecer. Então aqui é children letter C, ok? Next, 17. Rah, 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 to concerts. So letter A. Does Bob go to concerts? Letter B, do Bob go to concerts? C, do Bob goes to concerts? d is bob go to concerts yay which one is right i'm gonna give you a few seconds to think all right the right answer is letter a does bob go to concerts Does Bob go to concerts? Does Bob go to concerts? O Bob vai a shows? Então, concert vai ser um show esse de, de bandas, né? Um cantor, aí isso significa concert, ok? Então, o Bob vai a shows? A gente está fazendo uma pergunta uh, no presente. O Bob vai? O Bob cozinha? O Bob gosta? O Bob trabalha? O Bob estuda. Então, esse tipo de estrutura em inglês, já que é Bob, é ele, a gente vai usar o does antes. Então, work. Does Bob work? Study. Does Bob study? Cook. Does Bob cook? Uh, listen. Does Bob listen? Understand? Does Bob understand? Read? Does Bob read? E aí você continua a sua frase, né? Does Bob read books? Magazines? Does Bob read magazines? E assim você vai fazendo, né? Então o Bob lê, o Bob gosta com like. Does Bob like soccer? Does Bob like soccer? Tennis. Does Bob like tennis? Sushi. Does Bob like sushi? E assim você vai fazendo, aí você pode pegar essa estrutura, usa ela para esse tipo de frase e troca o Bob, né? Coloca John, coloca Mike, coloca Josh, que é o nosso personagem ali do Survivor, né? Vai colocando Josh, coloca Jess Jessica porque vai servir tanto para homem quanto para mulher. Esse tipo de estrutura, tá? He, she or it, tá? Então, does Bob go? E por que que é go? Porque eu já estou fazendo uma pergunta, já estou mostrando does ali, então não preciso acrescentar s no verbo, es, não preciso usar aquela conjugação quando a gente está fazendo uma frase na afirmativa, tá? Já estou usando does. Então é isso aí. Vamos lá, number 18. We always have snow, blá blá, blá, December. So, letter A, on December, B, in December, C, at December, or D, no proposition. E olha só, aqui agora a gente já entrou nas questões extras, tá? Porque no quiz só vai até o número 15 então a gente já fez aqui a 16, a sete e a 18, que são as que eu adicionei, estava até a vinte Então, we always have snow on December, in December, at December or we always have snow December. Which one do you think is right? A, B, C or D? The answer is B, in December. We always have snow in December. A gente sempre tem neve em dezembro. Então a gente vai usar essa preposition in before months. Uh, how many months are there in a year? Twelve months. And they are January, February, March, <laughs> April, May. Yeah, am I right? June, July, August, September, October, November, December. So we say in January, in February, in March, in April, in May, in June, in July. Okay? Quando a gente não tem o dia, se a gente já coloca o diazinho ali, aí o vídeo eu que mudar para on. <laughs> Entendeu? Uh, então se eu quero dizer assim, ah, no dia 1 de dezembro, aí vai ser on December 1st. No dia 2 de dezembro, on December 2nd. No dia 25 de dezembro, on December 25th. OK? E a gente tem que usar os a gente tem que usar ordinal numbers, too. OK? So first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth and so on and so forth, right? A gente pode fazer aqui uma aula sobre a pronúncia dos ordinal numbers, não é o caso agora, mas para vocês saberem, somente o mês in, o mês e o dia on. OK? That's it. Number 19. There isn't sugar in my coffee. There isn't, letter A, no sugar in my coffee. There isn't, letter B, some sugar in my coffee. Or, letter C, there isn't any sugar in my coffee. Letter A, no, B, some, C, any. Which one is right? The answer is there isn't any sugar in my coffee. Ou seja, eu estou dizendo que não tem açúcar no meu café. Não tentem traduzir isso ao pé da letra, porque vai ficar estranho. Então, você tem que saber só que there isn't é não há, não tem, é não ter nesse sentido de não haver, não existir, ok? E não tem de posse. Não é isso. Então, se eu quero falar que tem um copo d'água em cima da mesa, tem, eu vou usar esse there is. There is é o singular. Tem um só. Então, não no sentido de tem a mesa, tem. Há, ah, existe um copo em cima da mesa. Então, there's a glass, a glass of water on the table. There's a glass of water on the table. Agora eu quero dizer o seguinte: que tem açúcar no meu café? Tem açúcar? Tem um pouco? Tem alguma coisa de açúcar no meu café? Então, é na afirmativa: vou dizer, There is some sugar in my coffee. Poderia usar isso. There's some sugar in my coffee. Isso aí. Mas a minha frase está na negativa. Tá na negativa, então não posso usar o no. Porque eu já tenho o isn't. Isn't é uma forma contraída de is not. Isn't. Então tá na negativa. Por isso eu não posso usar o no. Porque senão eu tô repetindo o no de novo. Not e no. Uh -uh, não dá. Não vou usar o some, justamente porque a minha frase tá na negativa. Então eu vou usar o n tá? Não tem café, nada. Zero de açúcar quer dizer no meu café. Ok? Agora, Ellie, mas eu poderia usar o no se a minha frase fosse there is? Poderia. Se você quiser dizer que não tem é, açúcar no seu café e você vai começar com there is, não tá usando isn't, aí você poderia dizer there is no sugar. In my coffee ou seja não tem não tem açúcar no meu café nada there's no sugar in my coffee usou isn't any ok não usou isn't aí você pode usar o no right next number 20 is that blá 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 car letter a is that your parents car b Is that your parents' car? Aí têm que ver como está escrito. C. Is that your parents' car? Which one is right? A, B, or C? I'm gonna give you a few seconds to answer the question. So the right answer is letter C. Is that your parents car? Letter C is the right answer. Olha só por que não a letra A, your parent apostrophe s. Por que não? Esse apóstrofo s que vocês estão vendo, eu tô falando sobre posse. Então eu tô falando sobre o quê? Sobre o carro que pertence a quem? aos seus pais. Eu tô falando pais. Então, é no plural, certo? Se eu coloco parent, apóstrofe, s, eu já não estou mais falando dos seus pais no plural. Eu tenho que manter a palavra no plural, parents, certo? E tem que colocar esse apóstrofo s, é, porque eu estou falando de posse, que é do ou da. Isso não é is, é do ou da. Então, por isso, que eu vou fazer isso? Ah, não, vou colocar só no plural, assim your parents car. Na hora de falar, não tem problema nenhum. As três formas estão perfeitas, porque você vai falar do mesmo jeito, né? Mas por que, que a letra C está certa? Só your parents e um apóstrofo. Normalmente, quando é, a gente está falando sobre uma coisa no plural, a gente não precisa. Adicionar mais um S para o negócio, entendeu? Então, se aquilo ali termina com um S ou no plural, coloca um apóstrofozinho, porque as pessoas já vão entender que você não está colocando o S de posse ali, mas a gente sabe que ele existe, porque você colocou esse, esse apóstrofo ali, ok? Então, para escrever, isso vai fazer diferença, mas na hora de falar, não faz diferença nesse caso, tá? Então, is that your parent's car? Coloca o apóstrofo ali, não precisa colocar o outro S, tá? Porque isso não fica muito assim, is that your parents' car? Muito estranho. Então só coloca o apóstrofo, OK? Next 21, blah blah blah, to a party this evening. The party at 7:30. so letter A I go no primeiro espaço e depois starts no segundo espaço e oi vocês estão me vendo gente estão me vendo que meio que a imagem sumiu para mim <laughs> E na hora do concurso faz diferença se não colocar? Faz sim, faz muita diferença, porque a frase vai ficar errada, né? Na questão anterior. Vocês estão me vendo, gente? Sim? Uhum. Que estranho, né? Simplesmente puf, sumiu, mas agora voltou, que bom. <laughs> meu susto, imagina meu coração já aqui, ó. Oh, my God! <laughs> Vamos lá, então. Ó, olha só, letter A, I go, e depois o segundo espaço starts. B, I'm going, depois o segundo espaço is starting. Or letter C, I'm going, e depois starts, tá? Lembrando, se você não quiser ver as respostas aqui no chat do pessoal, é só você sair do chat, anota ali a sua resposta, tá? Vou dar um tempinho para vocês pensarem aí. I'm watching my... So the answer is C. I'm going to a party this evening. The party starts at seven thirty. One more time. I'm going to a party this evening. I'm going to a party this evening. What time does a party start? The party starts at seven thirty. The party starts at seven thirty. Então, eu estou indo para uma festa hoje à noite. Na verdade, não é assim que a gente vai traduzir. Olha só o que acontece. Muitas vezes a gente pode colocar essas frases, né? I'm going, I'm visiting, I'm working, I'm studying. É essas frases que a gente chama de present continuous, né? Que uh, é o sujeito mais o verbo to be de acordo, ou seja, I mais am, I'm um verbo principal com ing no caso go going se fosse visit seria visiting se fosse study studying work working ok read reading sleep sleeping quando a gente coloca uma data futura para isso automaticamente a frase vai ficar no futuro também então uma vez eu traduzir i'm going to a party this evening eu estou indo a uma festa essa noite né? Eu vou traduzir como eu vou a uma festa hoje à noite. É isso aí. I'm going to a party this evening, ok? Uh, eu vou visitar meus avós amanhã. I'm visiting my grandparents tomorrow. I'm visiting my grandparents tomorrow. Automaticamente eu já estou colocando essa frase no plural, tá? Agora, the party starts at 7:30. Por que the party starts e não the party is starting ou alguma coisa assim? Porque a festa, ela já começa no horário. Já foi estabelecido o horário que a festa começa. Então, que horas é a festa? Que horas a, a festa começa? It starts at 7.30. É isso. Tá? Então, começa a festa. É it. para rir. She ou it, a gente tem que conjugar o verbo e normalmente a gente precisa colocar um S ou ES, adicionar, né? Add an S or ES to the verb. É isso que a gente precisa fazer para conjugar, né? No presente. Ok? Então, the party starts. É isso. At 7:30. All right? Vamos lá. Vamos para a próxima. Next. Number 22, tá quase acabando, gente. How long, blah, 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 him? How long, blah, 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 him? Letter A, how long do you know him? B, how long you have known him? C, how long have you know him? D, how long have you known him? Which one is right? And the right answer is. Do, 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 do. D. How long have you known him? How long have you known him? Há quanto tempo você o conhece? Uh, eu sei. Tem muita gente que pensa. Ah! Por que, que não é do you know him? How long do you know him? What? Are you crazy, Ellie? No. Are you serious? <laughs> Sim, então aqui é uma frase que a gente vai usar essa estrutura, have you, e mais os verbos na terceira coluna. Se você for ver uma lista de verbos, a gente tem a forma, que é o verbo, então no, é como é o verbo, no. Aí a gente tem a segunda coluna, que é o passado desse verbo, passado simples, no. E a terceira coluninha desse verbo que vai ser o passado particípio que é não não. Quando a gente quer falar sobre o período que algo acontece, quando você quer perguntar quanto tempo uma pessoa conhece outra, essa pessoa conheceu lá em 1972. Nós estamos no ano de 2021. Eles ainda se conhecem. Então, a gente vai usar essa estrutura de present perfect. How long have you known him? A gente pode trocar isso e colocar nomes para não ficar sempre a mesma coisa. Então, eu vou pegar o Rodrigo. Ai, Ellie, quanto tempo você conhece o Rodrigo? How long have you known Rodrigo? Ah, o, a o né? Minha aluninha que fez ali a aula passada comigo aqui no YouTube. How long have you known Neil? Jessica, a nossa survivor. How long have you known Jessica? Tá e assim, assim vai indo, você vai pegando a mesma estrutura. Para responder isso, se você quiser fazer um mini diálogo, pergunta e resposta, isso é muito legal também, então você pode responder I've known, I have known John for 10 years I've known Rodrigo since 2008 né, então for o número de anos ou meses since, aí você vai colocar a data desde quando você realmente conhece essa pessoa, tá bom? la number 23 my husband doesn't eat salad every day my husband doesn't eat salad every day da -da -da. I letter a neither am I letter B neither does I letter C neither don't I. or letter d neither do i Tem um i aqui no finalzinho, né? Vocês estão vendo. Então aqui, ó, é uma pessoa A falando com a pessoa B. Digamos assim. Não, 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 é a mesma pessoa falando, viajei. <laughs> My husband doesn't eat salad every day. Neither am I. Neither does I. Neither don't I. Neither do I. Aí vamos pro neither que vocês perguntaram lá antes, né? Então a resposta certa aqui é neither do I. Neither do I. Então o que eu começo falando é o meu marido não come salada todos os dias. E nem eu, então meu marido não come. My husband doesn't eat. My husband, he doesn't eat salad every day. Neither do I. É uma maneira diferente de se falar. Eu também não, nem eu. Neither eu coloco o auxiliar da frase para I, que é o do. Por exemplo, se eu quero dizer assim: ó, my students. Don't study every day. My students don't study every day. Os meus alunos não estudam todos os dias. E aí eu quero dizer que eu também não. Tá? Estranho, mas é só um exemplo. Então eu vou usar o neither do I. Neither do I. Se eu quero dizer, Rodrigo, eu quero dizer assim, ó. O Nicolas não toma banho todos os dias. Como é que fala isso? Nicolas don't take a shower every day. Nicolas don't take a shower every day. Vamos lá. Então, essa é a resposta do Rodrigo. Como é que vocês acham que ficaria? O Nicolas não toma banho todos os dias. How do you say that in English? <laughs> How do you say that in English? Nicolas, o Nicolas não toma banho todos os dias. Hum? É isso aí. Ao invés de falar Nicolas don't take a shower every day, você deve dizer Nicolas doesn't take a shower every day. Mas assim, ó, todo mundo, literalmente todo mundo vai entender essa frase do Rodrigo. Nicolas don't take a shower every day, tá? É, inclusive em alguns lugares, os nativos da língua inglesa falam assim até. He don't, she don't. É mais comum do que vocês imaginam, tá? Uh, mais gramaticalmente falando, seria Nicholas doesn't take a shower every day. Aí agora você quer dizer e eu também não, usando neither. Nicholas doesn't take a shower every day. Neither do I. Nem eu. Eu também não. É isso. Então você pode ir praticando com mini situações, entendeu? Tipo: My husband doesn't eat salad every day, and neither do I. Nicholas doesn't take a shower every day, neither do I. Né? Vai criando, né? I don't drink beer every day. A pessoa falou, aí você responde: Neither do I. Eu também não. Ok? <laughs> Vamos lá. Próxima, next. Só faltam duas, gente. Why didn't you, blá, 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 the beds yesterday? Letter A, made. Letter B, make. Letter C, did. Letter D, do. Anota aí a sua resposta, tá? Não se deixe influenciar por esse chat. <laughs> Why didn't you made the beds yesterday? Why didn't you make the beds yesterday? Why didn't you did the beds yesterday or why didn't you do the beds yesterday? The answer is B. Why didn't you make the beds yesterday? O que significa? Uh, Por que você não arrumou as camas ontem? Então, arrumar a cama, make the bed. É isso, a gente vai usar o verbo make. Por que, que não vai ser made? Porque eu já estou fazendo uma pergunta na negativa, eu já estou usando did. É uma pergunta na negativa, né? Por que você não? Why didn't you? Eu poderia ter dito, Why did you? Por que você arrumou as camas ontem? Why did you make the beds yesterday? Na negativa, Why didn't you make the beds yesterday? Por que, que você não arrumou as camas ontem? Ok? So the answer is be, make. Justamente porque é uma pergunta no passado, já estou usando o auxiliar did. Por mais que esteja negativa, então, nesse caso, eu não posso repetir o verbo no passado de novo, tá? Então, usando essa mesma estrutura, why didn't you make the beds yesterday? você pode perguntar, por que você não estudou ontem? Você vai continuar, vai fazer do mesmo jeito, o início é do mesmo jeito. Why didn't you? Estudou ontem? How do you say that in English? Let me know in the comments. Let me see if you guys know how to say that in English. Porque você não estudou ontem, huh? Do the dishes. Uh -huh. Do the dishes é lavar a louça. Ou você pode também substituir o do e usar wash. Wash the dishes. É outra opção também, tá? São só maneiras diferentes de se falar. E em inglês isso acontece assim como em qualquer outro idioma. Pode ser do the dishes ou wash the dishes. No caso de bed, que é arrumar, a gente vai usar o um make, make the bed, ok? Do the dishes, make the bed. Do the dishes, make the bed. Então, toda vez que você estiver arrumando a sua cama, para você praticar. Sem ter que ficar analisando demais o porquê de uma coisa, você vai lá e vai falar assim: Ó, I'm making my bed. I'm making my bed now. Yes, I made my bed yesterday, and I'm making my bed now. Right now. I make my bed every single day. Why? I don't know. But that's what I do. I make my bed every day. <laughs> assim você vai praticando com frases simples para você não esquecer. Porque existem combinações em inglês também de palavras, palavras que fazem sentido juntas, né? Então, é, em inglês é interessante quando a gente estuda o do e o make, e mais uma coisa que a gente faça. É legal a gente aprender essas duas coisas juntas. E não é difícil descobrir isso na internet. É só você botar ali como usar make e do. E aí você já vai achar vários sites que vão te dar essas essas combinações, né? Do the dishes, make the bed, for example, right? Então, vamos lá. Ó, a Lídia botou aqui, deixa eu ver se ela acertou. Não? Ai, meu Deus, cadê? Oh, Ali já botou, why didn't you study yesterday? A pergunta está correta. Por que, que você não estudou ontem? Why didn't you study yesterday? Margarete também, correct. Let me see here, Marli, why didn't you study yesterday? That's it, ok? Então, vai usando essa mesma estrutura e perguntando outras coisas. Por que, que você não comeu ontem? Why didn't you eat yesterday? Por que, que você não dormiu ontem? Why didn't you sleep yesterday? Por que você não trabalhou ontem? Why didn't you work yesterday? Right? Vamos lá então, gente. Para última, the last one. If you everything in a diary, you wouldn't forget anything. Letter A, write? B, wrote. C did write. D. Did wrote. Which one is right? I'm going to give you a few seconds to tell me the right answer. E aí, minha gente? <laughs> então, if you write everything in a diary, you wouldn't forget anything. If you wrote everything in a diary, you wouldn't forget anything. É uma dessas duas. Então, já descartamos letter C and letter D, right? The answer is B: wrote. If you wrote everything in a diary, you wouldn't forget anything. Então, se você escrevesse tudo num diário, você não esqueceria de nada. Como que a gente vai saber aqui que é o wrote e não write? Porque a gente tem esse wouldn't, wouldn't forget, não esqueceria. Would, mais um verbo, a gente deixa esse verbo como iria. Então, estudaria. Would study. Trabalharia. Would work. Entenderia. Would understand. Viajaria. Would travel. Dormiria. Would sleep. Right? Agora vamos ver. Não trabalharia. Não trabalharia. Wouldn't work. Não viajaria. Wouldn't travel. Não estudaria. Wouldn't study. Não esqueceria. Wouldn't forget. Então, para a gente fazer essa frase, a gente já sabe que quando eu estou falando se você escrevesse, se você fizesse, se você trabalhasse, eu vou colocar o verbo no passado, aquela segunda coluna de lista de verbos. Então, se você escrevesse, if you wrote. Se você estudasse. If you studied. Se você trabalhasse. If you worked. Se você visse. If you saw. Se você comesse. If you ate. Com drink. If you drank. Com read. If you read com pay attention. If you paid attention, paid attention. Ok? Então, write, passado é wrote. If you wrote everything in a diary, you wouldn't forget anything. Você não esqueceria de nada. Porque você, né, escreve, se você escrevesse, você não esqueceria. É isso. Ok? <laughs> Perdeu a 24, Joyce. Ah! Deixa eu ver aqui. A 24. A resposta é make. Why didn't you make the beds yesterday? Why didn't you make letter B? Right? Tá agora voltando lá para as primeiras, uh, eu acho que eu já. Aqui a é terceira, né? Então, they aren't studying hard. Por que, que é aren't, letter A? Rapidinho aqui, tá? Faltaram acho que umas três aqui só para explicar, na verdade. Uh, então, eles não estão estudando muito, estudando para valer, né? Uh, a gente sabe que é aren't e não don't, por exemplo, nesse caso, porque tem tradução. Eu preciso traduzir. Eles não estão se eu colocar o don't, aí é só não. É a única tradução que tem. Don't, doesn't, não. Don't, não. É isso que significa. Mas o verbo to be, que a gente tem é, três formas, né? Am, is, you are. A gente pode traduzir e ainda dizer que não. Então, I'm not, eu não sou, eu não estou. You aren't, você não é, você não está. He isn't, ele não é, ele não está. They aren't, eles ou elas não são ou não estão. Aqui no caso eu quero dizer que não estão. Elas não estão estudando ou eles não estão estudando, né? Se dedicando aos estudos. Então é por isso que eu sei. E também porque a gente tem verbo com ing depois, né? Uh, nesse tipo de situação, então. A gente vai colocar um verbo principal com ing, tá? Uh, aqui, I was at home yesterday. I was. Eu estava em casa. Então, o passado de am, I am at home. Eu estou em casa. Yesterday, I was at home. I was, ok? E aqui também, ó, o passado. Do verbo to be, a gente tem duas formas de passado. Enquanto no presente a gente tem em, am, is e are, no passado a gente tem duas, was e were. Então, I was, you were, tá? Esse were é da letra E, letter E aqui. He was, she was, it was, we were, they Were, ok? Então, é nós éramos bons amigos ou boas amigas no passado. Tá? Eu acho que é isso. Vocês têm alguma perguntinha para me fazer? Agora eu quero saber quantas vocês acertaram. Ah, a Marcinha aqui está com uma questão bem interessante. ó. Na questão 4, a resposta correta é was, mas já vi em música were. Ok, deixa eu ver aqui qual que é quatro exatamente. Ah, o que a gente acabou de ver. Mas aí é outra situação, uh, eu quero dizer assim, ó, por exemplo, se eu fosse, se eu fosse uma situação assim tipo que não é real, né? É uma situação hipotética. It's a hypothetical situation. I'm imagining this situation. It's not real. Não é verdadeira. Então, aí sim, né? Se eu fosse, dá uma olhadinha na música que provavelmente tem esse C antes. If. So, if I were, uma música que todo mundo conhece, da Beyoncé, if I were a boy. I think I could understand. Então, if I were a boy, se eu fosse, tá? E mesmo assim, em alguns momentos, você vai ver if I was. Também nesse tipo de situação, mas tem gente que é mais chatinha na gramática e prefere respeitar as regras mesmo. E a Beyoncé ela faz isso nessa música, ela respeita essa regrinha aí, se eu fosse, né? If I were a boy, she will never be a boy. So that's why she's just imagining this situation, like, oh, if I were a boy, right? Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui. Uh, oh, a Valeria, tá dando exemplo aqui. Deixa eu ver. Ó. if I were rich, I would buy a fancy farm. <laughs> That's a very good example, Valeria. I loved it. So, if I were rich, is Valeria rich? Probably not, according to her sentence. So, but if she were se ela fosse, she would like to buy or she would buy a fancy farm. Então, se eu fosse rica, am I rich? No, I'm not. But if I were, mas se eu fosse, eu compraria uma fazenda chiquetosa, né? A <laughs> seis. Deixa eu ver a seis. Uh, I went to my mother's house yesterday. Eu fui para casa da minha mãe. Aqui a gente tem é, o verbo go, mas que a gente tem que usar no passado, went, né? E aí ontem e esse mother esse apóstrofo s mais o house é porque eu tô falando que é a casa da minha mãe né é de trás para frente isso é posse esse apóstrofo s nada mais é do que da casa da minha mãe my mother's house é isso se eu quisesse dizer que eu fui para casa do meu irmão ontem a gente usa a mesma estrutura I went to my brother's house yesterday. Pra casa do meu pai. I went to my father's house yesterday. E assim até você se acostumar com essa frase. Vai trocando é, o family member por qualquer outro, né? Da minha prima. My cousin's house yesterday. Ok? Deixa eu ver se tem mais alguma aqui. Perdeu a resposta da 25. Ok. Let me see here. 25. If you wrote. If you wrote. É a letra B. If you wrote everything in a diary, you wouldn't forget anything. Escrevesse. Deixa eu ver se tem mais alguma perguntinha aqui. Vamos ver. Agora eu quero ver se vocês, please. A três poderia ser are. Deixa eu ver aqui. A três. se poderia ser are. They are. Poderia. É que não tem essa opção aqui, né? Eu não dei. Mas poderia. Eles estão estudando bastante. They are studying hard. Poderia sim. É que eu não dei essa opção aqui, né? Se tivesse, aí sim poderia ser. They are. Uh, deixa eu ver quantas vocês acertaram aqui. Vai ficar gravado sim, Rose. Vai sim. Quantas vocês acertaram de 25? Já para eu poder dizer em que situação vocês estão, tá? O que está aqui? Please, attention. Stop. Why? <laughs> Vamos lá, a Marli, a Priscila acertou 22, caramba, deixa eu ver, a Marli 23, Felipe 22, Eduardo 25, ó, o Rafael acertou todas as 25, Valdeci 20, a Valéria acertou 21, Matando o Rato 19, Sérgio, explicar 12, já explico, tá? Patrícia 18, vocês saíram muito bem, hein? 17. All right, Will. That's awesome. Gostei de saber quantas eu acertei. Como eu vejo, Lucinéia, vendo a gente viu aqui agora, né, fazendo juntos, você anotando suas respostas. Tá, se você chegou tarde ou se você perdeu um pouquinho desse desse vídeo, você pode assistir de novo. 24. OK, 21 acertos. Bom, deixa eu dizer uma coisa para vocês. Se você acertou mais da metade, bem mais, tipo, ah, eu acertei, dessas 25, eu acertei 15. Uh, mas acertou com convicção. Em termos de conhecimento, você já não é mais uma pessoa básica, basicona. Mas o ideal para eu dizer que você já está num nível intermediário, você tem que ter acertado 20 para mais. Tá? Para eu te dizer, olha, você provavelmente está no nível intermediário. É que eu teria que fazer uma avaliação com vocês também, porque é o que eu falei lá no iníciozinho do vídeo: uh, no exercício, você consegue ver. Você tem um tempinho para pensar, né? Você tem uns segundos ali para pensar. Mas e na hora de falar, como é que será que tá? Agora, se você acertou com convicção de 20 para mais você certamente está no nível intermediário, tá bom? Agora, se você errou, é, se você acertou menos de 20, em algumas questões ainda você meio que teve que pensar um pouquinho, teve que analisar, é porque provavelmente você ainda não chegou no nível intermediário verdadeiro, tá? Nível intermediário verdadeiro. Ou seja, o que, que é isso, nível intermediário verdadeiro? É você realmente ter um conhecimento intermediário e ter poucas dúvidas do nível básico ainda, porque essas dúvidas sempre existem, tá? Muitas pessoas chegam no nível avançado e têm dúvidas ainda em coisas do nível intermediário. Quem está no nível intermediário, às vezes, erra algumas coisinhas mais básicas, isso é normal, tá? Mas para você estar no nível intermediário para cima, você tem que ter acertado pelo menos 20. Agora, se você acertou todas as 25, provavelmente você já tá num nível, num upper intermediate, num high intermediate. Você já está num, num intermediário mais, mais para cima. Se você acertou as 25 tranquilamente, não teve dúvida nenhuma, é porque provavelmente você continuaria ainda respondendo várias outras questões de forma correta. Tá bom? <laughs> Bom, é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado da correção. É... E assim, é... se você acertou, ah, eu acertei 10 questões, né? Tudo bem, sabe? Você ainda está no nível básico ainda, mas o nível básico tem tanta coisa, mas tanta coisa, né, pra gente estudar, para gente aprender. E isso só quer dizer que você tem que estudar mais um pouquinho, isso não é ruim. Né, não é melhor nem pior, não existe isso. Só existe que você tem que estudar mais. É isso daí, né? Quando a gente quer aprender alguma coisa, a gente tem que se dedicar. Perguntava se amanhã tem Survivor. Não. Amanhã tem o Survivor de novo, às 8 horas. Eu deixei os links aqui todos na descrição desse vídeo, para você ainda fazer a sua inscrição. Ainda dá tempo. Eu acredito que ainda dá tempo, né? Eu deixei o link aqui na descrição. Uh, mas se você quiser ser, uh, por exemplo, avisado diretamente no seu WhatsApp, no seu WhatsApp, eu deixei o link aqui também na descrição para você ser encaminhado para algum grupo do WhatsApp. Por lá a gente manda todos os links para vocês, sempre, tudo direitinho. A primeira aula, o primeiro episódio do Survivor já está liberado, aconteceu ontem, às 8 horas da noite. Tem um material de apoio também para vocês baixarem, e a segunda vai acontecer amanhã às 8 horas da noite também. Também vai ter um material bem legal em PDF para vocês baixarem. Tem muita informação interessante nesse segundo episódio. E o terceiro vai ser na sexta-feira, tá? No mesmo horário, 8 horas também para vocês assistirem. Ah, é, mas eu vou poder assistir depois se eu não puder assistir na hora. Pode, você pode assistir mais tarde. Você pode assistir no dia seguinte, desde que você tenha o link, tá bom? Eu Espero que vocês estejam gostando do Survivor. A mensagem dele é justamente fazer com que você entenda que pode ser que você já seja um survivor uh, e consiga se virar em várias situações diferentes, né? Então, eu quero que vocês acordem para essa situação. O que é ser um survivor? Isso é uma coisa ruim? É uma coisa boa? O que, que eu preciso saber? Quantas palavras eu preciso saber? Que conteúdo gramatical eu preciso saber para chegar no nível survivor? E, tendo esse nível survivor, consigo me virar nas situações? Tá bom? É isso, minha gente. Muito bom, é motivadora, a Tamara falou, que legal. Não, thank you, Silvio. Thank you so much. Na hora de falar, o bicho pega de verdade. A Nubi tá falando. Eu sei bem como é. Porque o que acontece é que, às vezes, a gente manda super bem. Por exemplo, tá? Eu é, nunca vou esquecer dessa aluna. São tantos alunos, gente, mas alguns eles ficam mais marcados. Eu tô falando, assim, de uma aluna... Aulas presenciais, na né? época que eu só dava aulas, aulas presenciais, né? Uh, e eu dava aula particular na minha casa mesmo. Então, os alunos iam para minha casa. E essa aluna, ela começou a ter aula comigo, era uma aluna particular. E justamente a dificuldade dela era em falar. E aí eu fiz algumas aulas, as primeiras aulas, justamente para conhecer, né, o, o, como que estava o inglês dela de uma maneira mais profunda. Porque é muito difícil você poder avaliar realmente com certeza um aluno, às vezes em 30 minutos, em uma hora. Então, eu gosto de fazer algumas, eu gostava pelo menos de fazer algumas aulas para saber como é que estava mesmo o inglês da pessoa. E toda vez que ela tinha uma atividade escrita para fazer, de leitura escrita, ela se saía, gente, sério, muito bem. Mas, assim, muito bem mesmo. Ela já estava, assim, no, no nível é, intermediário para cima. Estava muito bem. Mas, na hora de falar, ela ainda estava dentro do nível básico. Ainda estava. Ela tinha conhecimento gramatical, ela tinha, mas travava. Então, na hora de fazer algum exercício para casa... Preencher alguma coisa, fazer, ela conseguia se virar muito bem, fazer atividades, exercícios, mas na hora de falar, não. É engraçado, né? Então, realmente, isso é muito comum, é bem mais comum do que a gente imagina. Ó, o Sevi, Sevi tá falando, Sevi tá falando, acervei, acertei 13. <laughs> Uh, tá falando, e quando se é tímido complica mais ainda. É verdade. Quando é tímido, então, complica mais. Assim, português já é difícil, imaginem em outro idioma, né? Mas é, é tudo uma questão de você ir criando segurança, de você se arriscar, de você entender que você não nasceu nos Estados Unidos, você não nasceu na Inglaterra, você não nasceu no Canadá, você não nasceu na Austrália. Então, você não tem obrigação... De falar o inglês perfeito, né? Não tem, até mesmo porque nenhum nativo fala, gente. Nós não falamos o nosso idioma é, perfeitamente, né? A gente comete vários erros na hora de falar, e tudo bem, sabe? É assim mesmo. É como eu falo no primeiro episódio, se você assistiu, você sabe, né? A linguagem oral, ela não é perfeita, tá longe de ser, mas mesmo assim ela funciona, né? Então, se você falar assim, ó, é, nós não gosta, as pessoas vão entender que você está querendo dizer nós não gostamos. É isso. E você, como estrangeiro, se comunicando com alguém, né, em inglês, falando inglês, a pessoa vai saber que você não é de lá. E que você provavelmente está aprendendo e isso aí, é super comum, gente. Tem que tirar esse medo da cabeça. Praticar, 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 errar mesmo. O ser humano foi feito para errar. Se nós não fôssemos feitos para errar, nós nasceríamos já sabendo das coisas. É ou não é, Rodrigo? É A gente nasce não sabendo de nada. É isso que eu quero que vocês entendam, sabe? O objetivo do Survivor é ensinar, mas é também, ao mesmo tempo, serve para tirar um. Peso das suas costas que você não precisa carregar, né? Não precisa, a gente já carrega tantos, por que mais esse? Então a gente nasce não sabendo de nada, a gente tem que aprender tudo, literalmente tudo, nem segurar a nossa cabeça a gente não consegue, né? Então é isso, cara. Nós somos feitos para errar e para aprender com os nossos erros. É tão óbvio isso, gente. Para mim isso é uma coisa muito clara, sabe? Eu nasci, eu não sabia de nada, mas eu fui aprendendo com os meus erros. Eu fui observando o que acontecia ao meu redor. E é isso que você tem que fazer. Você tem que observar o que você vê em filmes, em séries, em vídeos, em música, em aulas no YouTube, no Survivor. né, Tem que reparar tudo ao seu redor e vai aprendendo com aquilo ali. Né? é assim na nossa vida, é assim para qualquer outra coisa também, porque que seria diferente no inglês, tá bom? <laughs> a mesma coisa assim, né? O um nadador, né? Não nasceu peixe, só por causa disso não pode nadar? Não, a gente pode nadar, nós não nascemos no mar, nós não somos peixes, mas nós podemos aprender a nadar, né? E a gente automaticamente aprende, e erra e é normal, é isso aí. <laughs> A Valéria está falando, nós queremos ser perfeitos e isso não ajuda. É, até mesmo porque não existe perfeição, né? Ao mesmo tempo, que muitos de vocês que assistiram essa correção comigo gostaram, vários outros acharam, ué, e alguns não gostaram. Normal isso. Então, é, eu acho engraçado, por exemplo, quando vem algum hater, né? Eu também não gosto muito dessa palavra, mas assim, uma pessoa que provavelmente se esmou comigo e não vai com a minha cara. Quando entra num vídeo meu e dá dislike, para mim isso não me afeta em nada, sabe? Mas é engraçado como algumas pessoas acham que isso é relevante. Não, não é só porque eu estou fazendo que tem que ser uma obra de arte. Né? As pessoas podem não gostar da minha cara, do meu jeito que eu falo, de como eu ensino, entendeu? Do meu método. Não tô nem aí, gente. Normal isso. Super normal. ok <laughs> Gente, muito obrigada aí por, pela participação de vocês até agora. A gente já está aqui há uma hora e 38 minutos. Oh my gosh! Obrigada aí pela, pela participação de vocês. Olha aqui o Eliseu já falando aqui ó, que coisa feia! Por exemplo, a professora não sabe cozinhar, não tem jeito. Você viu isso, Rodrigo? Que abuso! Que abuso! ela cozinha muito bem sua ai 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 ela não gosta muito eu não cozinho muito bem não mas algumas coisas eu sei fazer gente outras não, não rola ai mas obrigada tá gente thank you so much for being here for being so awesome you guys are the best and I love you very very much right? Uh, see you soon well actually see you tomorrow 8pm I'll be waiting for you guys não, I won't. Não vou estar esperando aquela gravada. Mas, enfim, eu agradeceria muito se vocês deixassem comentários no episódio 2 de amanhã e compartilhassem também com seus amigos, pessoas que tenham vontade de aprender inglês. Enfim, ou aquelas pessoas que sabem que de repente se criticam muito. Compartilhe com elas é, o Survivor. Né? Tenho certeza que. que... Tenho certeza não, mas pode ser que ajude algumas pessoas aí, tá bom? Um beijo grande no coração de todos vocês. E aí, olha só: amanhã tem episódio do Survivor 2, links aqui na descrição. Sexta-feira tem o um terceiro episódio, aí vocês vão ter um tempinho sábado, né para assistir o que ficou faltando aí. E domingo eu vou aparecer ao vivo aqui com uma aula bônus, às 6 horas da tarde. Eu não sei se vai estar aberto para todo mundo. Isso eu já não sei, gente. Talvez não. Talvez só para quem está inscrito é, se inscreveu no Survivor, tá? Tem que ver isso direitinho. Mas com dicas de como você pode estudar com leitura, com filmes e séries e com música. É uma aula super completa. Com dicas muito especiais e que qualquer um, qualquer um mesmo pode fazer, mesmo aquela pessoa do nível bem básico, não tem problema, até um nível mais avançado e até mesmo pessoas que têm um pouquíssimo tempo para estudar, tá bom? É isso, gente. Bye, see you soon. Have a good night of sleep.